Fala galerinha, beleza? Então, hoje a nossa aventura é Cachoeira do Quitite, mais Pico ou Pé do Urubu, tá bom? Passando por aqui, ó. Entradinha aqui do condomínio. Depois eu volto aí. Então, vou mostrar depois que indo pra lá a gente vai fazer o Quitite depois. Mas como o intuito primeiro é fazer a Pedra do Urubu, a gente vai pra cá, ó. Estão indo aí. É só uma cachoeira. Cachoeira aqui, esquerda. Aqui eles têm o nome aqui, o pessoal chama Cachoeira 1, 2 e 3. Né? Então essa cachoeira aqui é a mesma água do Quitite. Tá vendo? Ó. A gente vai lá para cima na volta. E a gente vai subir aqui agora para pegar o Pico do Urubu. Ou o pico, ou a pedra, ou o morro. Porque eu sei que é urubu. E a pedra tem um formato de urubu, por isso que tem esse nome. Tá bom? Lembro que é reconhecimento. Ela pode não chegar ao nosso objetivo final. Alguma coisa pode dar errada. Mas vamos que vamos, daqui a pouco eu volto. Então a gente veio de lá. Né, como eu subi, e agora aqui começa a subida. E ela tem uma parte bem íngreme aqui, você pode ver. E lá em cima é aberto, entendeu? Então a tendência num dia de sol é ficar mais trabalhosa, além de você não é sinuoso, é uma linha reta. Então eu considero que é uma trilha moderada que a gente vai chegar aqui, a partir daqui. Vai começar a subir isso aqui e já começar a avistar o morro do Urubu. Valeu, ô pedra. Um abraço, daqui a pouco eu volto aí. Agora pegou uma parte agora mais difícil. Que é mais de subida. Ó. Vai seguindo a trilha aqui. É bem íngreme e cansa um pouco. Ele tá subindo já o morro já. Vou parar aqui mais um pouquinho pra cima. Aí. Aqui já dá pra avistar a Pedra do Urubu ali em cima. A subida é bem íngreme no começo. A gente percebe, sente um pouco. Já volto aí. Fala aí, galera. Cansado, hein? Olha o visual. Aqui, ó. Jacarepaguá já, ó. A gente subiu uma parte bem íngreme. Ela é curta, mas eu achei bem íngreme. Bem cansativo. Pra moderado, pra médio, entendeu? E aqui já tem um visual aqui do primeiro mirante aqui, ó. Aquela parte ali, lá no canto, é aquela parte do condomínio da Olimpíada, lá no canto, lá, ó. Tá vendo lá? Lagoa de Jacarepaguá, lá no canto. Aqui, tudo aqui é Jacarepaguá. Nossa meta é chegar lá. Não sei se vocês estão vendo aqui, ó. Pedra do Urubu. Aqui em cima. E na volta a gente vai passar na Cachoeira do Quitite, que é meio que caminho. Mas você vê aí que ela não tem aquela facilidade das trilhas demarcadas, de ser sinuosa e quebrar a altura. Então ela é bem alta e praticamente uma linha reta. Então você sente um pouquinho mais. Com certeza lá em cima é a Pedra do Urubu.
que vai ter um ótimo visual. E a gente tá subindo mais. Daqui a pouco eu volto. Pé do Urubu, Jacarepaguá, Nil, Rio de Janeiro. Quem disse que é fácil? A gente cansa. Faz trilha, faz aventura, mas cansa. Valeu. Um abraço. Então, continuando. Estamos aqui bem perto da Pedra do Urubu. Aqui em cima. Cansa. É bem íngreme. Olha a altura que a gente está. Vale a pena. Aqui, ó. O urubu tá aqui em cima. Pedra do Urubu. Valeu. Aqui tem uma trilha que meu amigo Gleis, rapeleiro, vai me levar para fazer a travessia Jacarepaguá, Floresta Tijuca, até o Bico do Papagaio. Então ele me prometeu e eu vou cobrar, com certeza. Mas, e ali por baixo, não é aqui por cima não. Começa ali por baixo, mas é uma trilha que não é demarcada. Entendeu? Então vamos que vamos. Daqui a pouco eu tenho a visão lá de cima. Um abraço. Então, fizemos um caminho diferente aqui, só para ver aqui uma bifurcação. Contornamos a pedra. Fizemos essa escalaminhada aqui, ó. E aí chegamos aqui nessa pedrona aqui, ó. É uma pedra do lado da outra e tem uma fenda aqui no meio. Muito legal essas pedras que tem assim, ó. Tá bom? Então, esse aqui não é o caminho. Mas a gente tá fazendo reconhecimento e veio ver aqui essa parte aqui. Eu subi até aqui, ó. Escalaminhando. Mas a galera com certeza deve chegar aqui para te trocar, tirar umas fotos aqui. Mas eu acho perigoso pela altura da pedra e pelo ângulo também da pedra. Mas eu não vou até lá. Só tô deixando aqui registrar o local, que é maneiro. Valeu, um abraço. Já volto já. Então. Valeu, vai descendo. Chegando perto do urubu. O tempo tá meio fechado. Não vou ficar aqui muito tempo. Ainda tem mais um pouco de subida lá para cima. Olha a pedra. Segurança da pedra aqui. Vou contornar. Peguei um dia de semana com chuva. Está vazio. Olha aí. Pedra do urubu. Contornei a pedra. Ai, todinha. E aqui é o visual. Pena que não dá pra ver tudo por causa da chuva. Olha aí a chuva chegando. Valeu. Vou descer. Trilha na chuva é bom, mas aqui é muito escorregadio. E aí? Aí. Meu amigo tá lá embaixo. Começou a descer, que ele veio de tênis. Eu tô de bota. Vamos botar a proteção aí, ó. Pô, pé do urubu. Valeu? Um abraço. Até mais. Pra finalizar, quando você sai daquela pirambeira ali, tá vendo? Vem ali, tem a entrada ali que é a descida. Quando você sai da descida do pico do urubu, ou a pedra, ou morro, depois vou confirmar. Já sai a cachoeira da Quitite. Então, aqui tem vários números aqui. Eles chamam de 1, 2, 3, 4. Mas o córrego é o mesmo, tá bom? O córrego aqui é o mesmo. Então aqui, ó, já para dar um visual aqui. Nós vamos descer beirando a cachoeira. Que aí a gente vai mostrar direto a do Quitite mesmo, que é a principal. Mas é o mesmo córrego da Quitite aqui, ó. Entendeu? Então aqui é a cachoeira do Quitite. A gente vai beirando a... Tô vendo uma trilhazinha ali pro lado ali, nós vamos pegando, beirando ela. E vai sair lá na principal, que teoricamente seria a Cachoeira 3. Valeu? Já volto já. Então, chegamos à Cachoeira do Quitite. Infelizmente aqui a gente tá com um evento aqui de Obanda aqui. Então não vou tirar muita foto, nem filmar. Mas ali embaixo é a Cachoeira do Quitite. Se dá pra vocês verem a queda, vou jogar até um pouco mais perto aqui assim. Ó.
Mas eu não vou chegar lá embaixo. Aqui tem uma pedra também que a galera gosta de tirar foto. Tem um visual legal. A gente chegou bem no, na descida da trilha do na pé do urubu. Aqui tem a saída por aqui e por outro lado. E aí, vamos por aí ou por aqui?